A cidade de Santa Maria, assim como muitas outras, teve seu desenvolvimento gerado através de uma rua principal, nesse caso, a Avenida Rio Branco. Antigamente, a rua servia como um espaço de convivência, uma sala de estar comunitária. Hoje em dia não se tem mais essa relação de interação. Muitos fatores levam a isso, como a pavimentação inadequada, a falta de segurança gerada pela pouca iluminação pública e a ausência de espaços de comunhão. A rua é nós. Sou mesmo tipo. Eu vou te buscar só pra poder te admirar. Com a vontade de correr e te abraçar. Ai, quem me dera se essa rua fosse minha. Só andava descalço pra nela sempre tocar. Eu vou de busão que é pra poder te admirar. Com a vontade de correr e te abraçar. Ai, quem me dera se essa rua fosse minha. Só andava descalço pra nela sempre tocar. Eu preservo ela assim como ela me preserva. Se eu não sei pra onde ir, deixo que ela me leva. Por ela, eu canto, eu rimo, eu vivo. Encontro nela várias armadilhas das quais eu me esquivo. Rua que me encaminha pros melhores lugares, que leva eu e meus amigos a salvo pros nossos lares. Na sola do pé que bate o coração vagabundo, porque a rua fica lá e ela é o coração do mundo. Vem pra mim, seja minha porque eu sou seu. A rua reina mais do que o rei da roupa que o rato roeu. Linda, menina da pele preto ou marrom, seja asfaltado ou de barro, se eu tô com ela tá bom. Vai, tô ansioso até umas horas pra te ver. Mas a gente se tromba assim que eu sair pro rolê. Te dedico cada letra escrita nessa canção. Os vagabundo como eu também te tem no coração. É embaçado saber que tem os mano trancado, privado de poder te ver. Isso me deixa chocado, porque o que quiser de mim pode levar. Mas foi na rua que eu cresci e ela que eu vou ficar. Os cara te maltrata, te deixa esburacada, mas a minha paixão por você não diminui nada. Os falsos reclamam que é suja, mas e daí? É suja mesmo, a sujeira mais linda que eu já vi. Eu vou de busão só pra poder te admirar. Com a vontade de correr e te abraçar. Ai, quem me dera se essa rua fosse minha. Só andava descalço pra nela sempre tocar. Eu vou de busão que é pra poder te admirar. Com a vontade de correr e te abraçar. Ai, quem me dera se essa... O descuido com a pavimentação do local de intervenção faz com que todo o sistema envolvido se torne precário também, resultando em uma enorme dificuldade de transição, além da ausência de preocupação com a estética. Got color in your cheeks. Do you ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around like summits in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're... Hetzenberger cita as galerias, ruas internas de comércio cobertas de vidro, como exemplo de barreira do público privado, onde confunde-se e não se sabe ao certo como classificar esse tipo de construção. I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. O grupo concluiu que a afirmação do autor, a arquitetura é capaz de estimular o tipo de uso, é percebida em qualquer espaço, tanto nos construídos quanto nos abertos. Desta forma, o arquiteto deve pensar em toda a organização espacial, daquilo que for planejar, considerando os mais diversos fatores, como as sensações que irá causar usando determinado material ou forma. Além disso, a interação da população sempre deve ser prezada para que o individualismo citado pelo autor não se torne ainda mais forte.
amou daquela vez como se fosse a última. Beijou sua mulher como se fosse a última.